tiveram algumas atividades aqui com palestras e exercícios com os Toyota Yaris e tiveram a oportunidade de vivenciar um final de semana dentro de uma equipe de Stocklight, que é exatamente o próximo passo do campeão aqui da academia, né? Então, eles passaram o final de semana ali e puderam entender engenheiro, como é que é o procedimento dos mecânicos, o piloto, o approach e tudo, porque no dia seguinte eles tiveram a oportunidade de andar com o carro da Stocklight. Os 6 pilotos da academia tiveram essa chance, deram algumas voltas com o carro. A partir da primeira metade do dia, dos 6 pilotos, 3 avançaram. Esses 3 tiveram mais um número grande de voltas para dar. E toda a avaliação feita pela equipe, pelo chefe de equipe, com o time de engenheiros dele, Carlos Alves, eles puderam avaliar, dar nota para os pilotos. E essas notas foram somadas à tabela de pontos que eles já carregavam desde a época da etapa de Goiânia. Então eles foram somando pontos e a partir daí a gente teve o campeão. Muito merecido, o Zezinho Mugiatti está preparado para esse próximo passo, isso é que é importante. Algumas coisas ele ainda tem deficiência, mas ele está pronto para aprender tudo isso. Talento natural, que é o que ele precisava ter nesse momento, ele tem e demonstrou isso muito claramente para a gente. Eu não tenho palavras para descrever todos esses 3 final de semana que foram muito especiais para minha carreira. Testes físicos, de pista, que foram assim os melhores da minha vida. Hoje eu tive a oportunidade de andar com o Stocklight, que era um dos meus sonhos. Eu gostei muito do carro, além de ser um pouco traseiro, mas já dá para a gente ter uma ideia de como é o Stock Car. A minha esperança para 2020 é ter uma temporada boa como rookie, né? Porque pegar experiência, mas brigar por pódios, vitórias. E eu amei o carro e agradecer muito a Toyota por esse incrível momento da minha carreira. Muito obrigado mesmo.